gone. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart, but your head gets dumb. Vamos, pessoal! Vamos conhecer os bocós! You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. And they say it gets colder. You're bundled up now, wait till you get older. But the media man beg to differ. Judging by the hole in the satellite picture, the ice we skate is getting pretty thin. The water's getting warm, so you might as well. É, você é boa. How about yours? That's the way I like it and I'll never get bored. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. E nós vai querer. Chegou bem na hora, hein, Marte? É. Antes que eu me esqueça, sempre te achei uma pata muito gata. Eles se amam. Já está feito. Como? Como ela pôde fazer isso comigo? Ela não fez isso com você ou comigo. Eles se apaixonaram. Isso acontece. Ele é um bom rapaz? Eu não sei. Ele é de boa família? Eu não sei. Ele é de respeito? Eu não sei, eu não sei, eu não sei, porque ninguém mais fala sobre nada comigo. Por você, eu dançaria tango no teto. Eu limparia os trilhos do metrô. Eu iria a pé do Rio a Salvador. Ela é esperta, divertida e... Bonita? Belíssima. Ela tem uns olhos que são... E o cabelo, puxa, e um sorriso. Ah. Gelado no inverno. Por você, eu deixaria de... Se eu me casar, quero que seja por amor. Por você, eu ficaria rico no mês. Eu dormiria de meia pra virar burguês. Eu mudaria até o meu nome. Eu viveria em greve de fome. Desejaria todo dia a mesma mulher. Por você. Amor, amor, okay. Amor, ah. Amor, amor, ah, amor, tá amor, bom, parou, parou. Por você, conseguiria até ficar alegre. Pintaria todo o céu de vermelho. Eu teria mais herdeiros que um coelho. Eu aceitaria a vida como ela é. Viajaria a prazo pro inferno. O que você tá fazendo, bobão? Tá achando graça? Já acabou. Aí, pessoal, foi mal. Bom. Vai fundo.